galera, porque ficou de dia. Que o Véio explicou pra ficar melhor. E o quase me matou. Você quase me matou ainda. Safado. Mano, como que a gente esquecer dele entrando aqui na base? Ô, mano, me ajuda aqui a subir. Você sabe. Meu filho, calma aí que eu tô indo aí. Você se acalme. Já conseguiu subir aí, meu nobre? Nope. Nossa. Opa, coisa boa, hein? Valeu. De nada. Você conseguiu um machado. Eu consegui um Consegui um diamante. machado bom. Eu consegui um diamante. Ah, tá morrendo de fome. Após. Minha filha? De novo? Por quê? O que foi, mano? Urso polar. Ai, porra, cara. Porra, cara. Por quê? Patrick, porra. Ele é muito rápido. Caraca. Moreno. E a gente não tem bandagem. Ai. Preciso voltar pra fogueira imediatamente porque eu tô morrendo de fome. Agora. Rian, se eu morrer e nós perder, você pausa o vídeo. Aí a gente começa tudo de novo. Ai, tá bom, né? Ai. Por que eu tinha que estar sozinho nessa merda? Calma aí.